Alô? Alô, quem fala? É Vera. Oi, Vera, tudo bem? Tudo bom. Graças a Deus. Você que trabalha como doméstica? É, exatamente. Tudo bem? Tudo jóia. Graças a Deus, né? Isso. Isso. Bom, deixa eu fazer uma pergunta. Você cozinha? Não. Não, não. Nossa, então você não faz quase nada? Não, é igual com quem eu falo? Você tá falando com o Paulo. É, mas, ô Paulo, mas é igual eu tava no anúncio, né? Que eu faço tudo, mas só no cozinho. Só no cozinho? Olha, é o seguinte... Desculpa. Imagina. É porque essa frase é mal expressada, né? Não, imagina. É, eu só não mexo com cozinha. Certo. Querida, assim, por exemplo. Ai, desculpa, foi. Me expressei mal. Só não mexo com comida. Ai. Uai, seu app de vídeos curtos.